Agora sim, estamos aí. Fala pessoal, como é que estão? Fala Rafa, fala Diego, boa noite Emerson, boa noite Emerson galera. tá sem som. Boa noite, senhores. Agora Boa sim. noite a todos. Boa Mais noite. Uma um. segunda-feira aqui. Temos aí 2 minutinhos ao vivo. Aliás, já estamos ao vivo há 3 minutos. Ô, Rafa, meu áudio tá bom? Tá ótimo. Tá ótimo? Vamos fazer aquela divulgada rápida antes da gente começar aí para dar gás. E aí, Diegão, conseguiu se conectar? Daquele jeito, né? Vai dar certo. Mandar o Mas link sim. aí para geral. A gente já começa, calma aí. Calma aí, Emerson. Já volto, já volto. Galera, olha pra frente. Tirar uma foto. Cadê o Matheus? Matheus, senta e olha pra frente. Vou mandar no Instagram agora. Top. Não, minha resolução ficou horrível. Calma aí. Galera, é o seguinte, você que está aí já online aí, está assistindo, existe uma ferramenta dentro do próprio YouTube que você pode acelerar o vídeo, né? Depois ele já está saído online, você pode do ao vivo, você pode acelerar ele quando você for assistindo em sua casa. Você clica aí na configuraçãozinha e você determina a velocidade do vídeo. Algumas pessoas me questionaram sobre se daria para acelerar o vídeo no YouTube, como que faria isso? Então eu estou trazendo isso aí para todo mundo. Caso você. Eu costumo assistir os vídeos, principalmente para estudos e etc. Depois de já estar tá gravado no YouTube, eu acelero, deixo ele no 1,5 e dá para pegar uma aceleração bem legal aí. E é isso aí, uma dica muito valiosa. Seu áudio tá ruim. Seu áudio tá ruim. Opa, caiu. Bom, ok. Já fiz aqui a minha breve divulgação. Bora pra cima. Bora. Grande Emerson, para cima. Tá mudo. Pronto, podemos começar. Emerson? Ok. Opa, agora sim. E aí, pessoal? Vamos para mais um livro? Mais um. Bom, Chegamos à terceira semana. então essa semana eu tive o prazer de escolher um livro para a gente conversar um pouco sobre ele. E voltado para o pessoal que está na luta, começando agora, os jovens. E a gente poder refletir um pouquinho sobre alguns aspectos de quem realmente deseja empreender na vida, não é? Acabei de sair do cliente. Tô com a tosse chata do caramba. Oi? Oi, quem tá falando aí? Vacilo meu aqui. É, ok. Ao vivo, né? Mas Acontece. a ideia do que eu trouxe esse livro é justamente no sentido da gente debater um pouco. Para que os jovens possam perceber que, de fato, a gente não é uma ilha. Então, a gente, quando está em algum lugar, a gente está empreendendo, a gente quer criar coisas, quer fazer alguma coisa interessante,
seja no ramo dos negócios ou qualquer um, a gente vai estar numa cidade, num estado, num país, e aquilo que acontece ali, isso vai refletir no nosso empreendimento. Se a coisa vai dar certo, se vai andar ou não. Porque imagina você num tempo de guerra. Quem vai empreender em tempo de guerra? Mas uma das maiores fortunas do mundo foi feita num tempo de guerra. Quer dizer, tudo é relativo. Não sei se vocês viram falar já do Onassis. Vocês não viram porque ele já morreu há muito tempo. Na Segunda Guerra Mundial, esse grego chamado Onassis, ele fez uma empresa de navios e de transporte, e ele, na verdade, nem pagou os navios, ele foi pagar depois da guerra e ficou milionário. Quando o presidente Kennedy morreu, ele acabou casou com a viúva Jacqueline Kennedy, que passou a ser Jacqueline Onassis. Mas a gente precisa empreender. Agora, lógico, o Onassis tirou água de pedra, mas nem todo mundo, a maioria, não conseguiria fazer isso aí quando as coisas estão desorganizadas, os valores estão de cabeça para baixo, né? Então, o livro que eu trouxe hoje aqui é esse aqui, ó, O Imperador Republicano. É uma biografia do Dom Pedro II. O Dom Pedro II é uma pessoa relegada na história. Eu não sei como é que está o currículo agora nas escolas, mas no meu tempo praticamente parecia que Dom Pedro II não tinha existido. Por quê? Ainda era reflexo da campanha republicana, porque, na verdade, com a proclamação da República, os republicanos, eles procuraram, se possível, limpar o nome de Dom Pedro II da história. E isso refletiu décadas depois. Eu não sei como é que está agora. Mas por que que a gente lê biografias? Isso é que é uma coisa interessante. Porque a gente precisa de paradigmas. Então, o interessante da gente estudar uma biografia, a vida de alguém, é a gente perceber que essa pessoa muitas vezes passou por situações que nós passamos, estamos passando, viveu, às vezes, numa época que onde as mesmas dificuldades que a gente está tendo hoje. E o mais interessante é que as biografias servem principalmente para o jovem, para todo mundo, mas como paradigma. O que vem a ser isso? Um modelo da pessoa poder olhar e falar: puxa, esse camarada fez assim, assim, eu vou seguir mais ou menos nessa linha. Esse livro do Guy Gauthier, ele é um livro muito interessante com essa biografia do Dom Pedro II. Então, falando aqui em paradigmas, eu vou lançar uma pergunta aberta. Não sei se o Rafael concorda, o Matheus, mas não vou dirigir a ninguém. Vamos trabalhar nessa, Emerson, de jogar a pergunta aberta mesmo. Fica legal. Jogue, quem chegar primeiro responde. Né? Matheus, seu áudio não tá muito legal. Tá meio chiado. Tá pior ou tá melhor? Chiado? Tira o fone e fica com fone. Desculpa, Emerson. Então vamos lá. Pode dar continuidade. A pergunta, então: quem são os paradigmas, os modelos, quem são as pessoas que servem de modelo para a juventude no ano de 2022? Jogadores de futebol, artistas, políticos, cientistas, quem aparece aí na lista dos paradigmas? E aí eu faço uma pergunta: esses tais modelos hoje que a juventude olha e fala: eu quero ser como esse camarada, eu quero ser como aquela fulana lá, eles realmente contribuem para a edificação desse país? Olha, eu quero muito ouvir a opinião do Matheus. Eu sei que é uma pergunta aberta, mas eu tenho certeza que ele tem uma opinião forte quanto a isso. Matheus, está disposto a dizer? Cara, eu sempre costumo falar sobre isso, né? Sobre
as pessoas precisam de referências. E olhando para todo um cenário histórico, cultural e etc., o Brasil está passando por isso agora, nesse exato momento, né? A geração 2000 aí para frente, a gente está sofrendo muito com isso, que é o quê? Uma ausência paterna. Os números de paternidade, de pais e de mães que se divorciaram e abandonaram filhos e etc., tem feito um efeito gigantesco na nossa sociedade. Então, eu creio que, assim, hoje, infelizmente, quem está sendo os nossos paradigmas da nossa geração e etc., são artistas, são atletas que não têm um contato próximo com essas pessoas, com essas crianças e adolescentes, etc. Por quê? As crianças, os adolescentes não estão errados. Eles procuram se identificar com alguém. E eu já ouvi muito isso. Já fui jogador de futebol profissional. E eu já encontrei muito pessoas falando, cara, a minha referência é o jogador tal. Exemplo, é o Neymar. Só que, tipo assim, essa pessoa não teve nenhum contato com esse jogador. Essa pessoa conhece ele de story, de Instagram, de rede social. Então, assim, eu creio que, infelizmente, hoje, por causa de uma ausência paterna, a nossa família, digamos assim, a família brasileira, ela foi destruída, ela está sendo destruída. E eu creio que quem está sendo um grande paradigma, assim, as grandes referências dessa molecada aí, eu me incluo nisso, né? Estão sendo artistas, né? Eu sou cristão, eu faço parte da Edney Church, e a gente costuma dizer que, assim, cara, cuidado para você não ser doutrinado por 15 segundos no Instagram. Um story de 15 segundos. Então, isso tem causado um problema gigantesco. Então, tipo assim, toda vez que uma pessoa é confrontada, principalmente um adolescente, etc., ele é confrontado, ele procura o quê? Pessoas que abracem ele. Pessoas que concordem com ele. E, geralmente, esses grandes artistas e etc. não sabem o poder de influência que eles têm numa sociedade, né? Então, assim, respondendo essa pergunta, eu quero desenvolver ela mais para o futuro da live, mas, assim, hoje, infelizmente, quem está sendo essas pessoas que estão dirigindo, modelando os nossos jovens, estão sendo jogadores, artistas, políticos, né? E são pessoas que não têm relacionamento. São pessoas que se identificam por uma causa e simplesmente eles abraçam a ideia desses artistas e etc. E acaba sendo doutrinado por eles. Agora deixa eu fazer uma pergunta aqui, que eu acho que isso é a base para a nossa discussão hoje. E nós vamos pegar a história de Dom Pedro II e esse livro maravilhoso que eu apresentei. Nós não vamos falar nem bem nem mal de ninguém aqui, mas eu não sei e eu preciso saber. Quem são hoje as pessoas que mais estão influenciando os jovens? Artistas foi falado aí, mas quem? Quem são esses artistas? Quem são? Há políticos? Há cientistas? Alguém desponta? Vocês estão convivendo com a juventude hoje aí. Me diga, quem é que aparece, vamos dizer, que serve de exemplo? Anitta. Não vamos falar nem bem nem mal da Anitta. Deixa ela quietinha lá. Tô dando um exemplo. Todo mundo conhece a Anitta, tudo bem. Então, a juventude, as meninas, se espelham na Anitta. Quem mais? Não tem um político, um professor, alguém assim? Olha, geralmente quem está sendo o centro, né, de todo isso, se você for olhar por política, a gente está criando um bando de monstro, né, digamos assim. Existem lados e lados, né? Todo mundo hoje, agora, o que está em alta é direita e esquerda. Né? São o presidente Bolsonaro, o Luiz lá, o Lula e etc. Nós estamos engessados nisso agora. Então, eu estou falando isso pelo seguinte. Tudo bem, nós decidimos que continua havendo paradigmas, a juventude e tal. É muito legal. E todo mundo que está aí na live, que está acompanhando agora, que vai ver depois, nós quatro aqui... Nós conhecemos esse pessoal todo, nós conhecemos a Anitta, nós conhecemos o presidente Bolsonaro, conhecemos o ex-presidente Lula, nós conhecemos esse pessoal todo, a história deles estão aí.
Então é por isso que eu pensei em trazer a figura de Dom Pedro II para a gente perceber na história do Brasil quem foi ele e se ele pode ou não ser copiado. Alguém vai falar, mas eu não, não dá para copiar o Dom Pedro II porque eu não sou príncipe, eu não vou ser imperador. Mas há muita coisa que serve para que a gente possa observar. Eu gostaria, então, de começar contando aqui um pouquinho da história na infância do Dom Pedro II. O Dom Pedro II era filho do Dom Pedro I, que foi o que proclamou a nossa independência, né? O Dom Pedro I estava aí, era um camarada muito impulsivo, mas era um sujeito brilhante. Não foi só porque ele tirou a espada, ele era um grande político, ele era um camarada... assim, muito inteligente, Dom Pedro I. Aí o Dom Pedro I sofreu um duro golpe interno político, mas também em Portugal, porque estava lá o irmão dele na qualidade de regente e não de rei de Portugal. Porque quem seria a rainha de Portugal, na verdade, seria Dona Maria, a princesa, filha de Dom Pedro I. Só que o irmão de Dom Pedro I usurpou o trono da Maria. E aí, porque na época da independência, o Dom Pedro I renunciou ao trono de Portugal, que ele era o filho mais velho de Dom João VI, e ele seria o rei de Portugal. Ele renunciou para ficando no Brasil. Agora seria, então, a filha dele, Dona Maria, que era uma menina de 10 anos de idade. E o irmão dele, o Miguel, foi lá e usurpou. Muito bem. Então, o Dom Pedro I, pai de Dom Pedro II, foi para Portugal para reaver o trono que o irmão dele, Dom Miguel, havia tomado da filha dele, Dona Maria. O que acontece? Dom Pedro I sai daqui com a segunda esposa dele, porque a primeira, Leopoldina, havia falecido, e ela era a mãe de Dom Pedro II e das demais crianças. Mas ele se casou com uma outra princesa, e assim, a história testemunha ser uma pessoa muito boa e sem reparos, Dona Amélia. E aí foram para Portugal Dom Pedro I, Dona Amélia, a imperatriz, e a filha que herdaria, que seria a rainha de Portugal, a princesa Maria. Quem ficou no Brasil? Ficou um menino de 5 anos de idade. O Matheus tem um menininho de 5 anos de idade, que, por sinal, é meu netão do coração, né, Matheus? Então, nós temos... O Diego está me contando aqui, tem filhos também. Bem-vindo aí, Cleiso. Então, o que é um menino de 5 anos de idade? E o Matheus falou uma coisa agora no início aí sobre a questão de dos jovens sem pais. Então ficou no Brasil o Dom Pedro II e as irmãs dele, Januária e Francisca, ficaram aqui. 3 crianças. O Dom Pedro I providenciou um apoio para essas crianças e para o Dom Pedro II em especial. Então, acabou se tornando o tutor de Dom Pedro II, aos 5 anos de idade, José Bonifácio, que é uma figura ilustre da nossa história. Mas, por trás dos bastidores, quem de fato cuidava de Dom Pedro, da educação de Dom Pedro, era uma senhora... da nobreza também, que o Dom Pedro II chamava de da dama. O nome dela era Mariana de Vierna, a da dama. Mas tem uma coisa mais carinhosa, mais bonita ainda na vida de Dom Pedro II, o menino abandonado no Brasil aos 5 anos de idade, que era o negro Rafael. O Rafael... era um negro que lutou com Dom Pedro no Rio Grande do Sul, ali na Guerra da Província Cisplatina.
e se tornou um camarada da alta confiança de Dom Pedro I. Aqui vão haver alguns reflexos, e aí eu já vou fazer a pergunta, que hoje eu estou falando sozinho aqui, está meio comprida a coisa. Pessoal, o Rafael, esse negro Rafael, acompanhou Dom Pedro II a vida toda. Cuidou, ele fazia a mamadeira de Dom Pedro II. É assim uma história belíssima. Dom Pedro II foi criado por mulheres negras, pelo negro Rafael, e desenvolveu ali toda a atividade dele. Bom, essa é a criança, esse é o personagem. Porque a gente, quando é criança, a gente vai refletir na nossa vida adulta. Aí eu faço outra pergunta. Pessoas que sofrem na infância. Um homem, a origem, por exemplo, de Dom Pedro, um homem que viveu intensos sofrimentos na infância, impede-o de tornar-se mais humano no tratamento de seus semelhantes? Impede-o de ser um empreendedor? Essa é uma pergunta que eu lanço aqui, porque eu até acho que nós vamos ter respostas mais ou menos iguais. Mas eu gostaria de fazer esse debate aqui agora sobre o livro que temos como paradigma Dom Pedro II. Ô, Emerson, você pode repetir a pergunta aí? Mais a pergunta é o seguinte, você pega um menino como Dom Pedro II, ficou sem os pais antes dos 5 anos. Com 5 anos, o pai foi embora, nunca mais voltou, nunca mais viu. Essa infância sofrida de Dom Pedro II, se nós trouxermos para os nossos dias, nós estamos falando aqui com os jovens, esse fato impede a pessoa de ser um ser humano com H maiúsculo mesmo e ser um empreendedor, realizar coisas boas, grandes empreendimentos para o país e para a família e tudo? Não, não, Emerson. Estão me ouvindo bem? Cheguei atrasado. Boa noite para todos vocês. Bacana. Na verdade, eu acho que não. Não impede. Tudo vai depender daquilo que ele vai construir nesse período de sofrimento, vamos dizer assim, né? Ah, por exemplo, eu passei mais ou menos por uma situação bem semelhante a isso. Ah, o meu pai, com problemas pessoais e tudo mais, separou da minha mãe, eu era muito novo. Deixou minha mãe com 3 filhos muito pequenos, né? Então, naquela época, eu tô falando isso em, vou colocar aí 86, 87, 89 mais ou menos foi o ano. Eles se separaram, meu pai sumiu, literalmente deixou minha mãe sozinha com 3 filhos, e a solução que nós tivemos foi fazer o quê? Ou sentar e chorar, e ficar dependendo, né, de todos os programas sociais para aquela época, ou arregaçar a manga e fazer alguma coisa. E a opção que nós tivemos na época foi totalmente o contrário, ao invés de se vitimizar e falar assim, não, e agora vamos ter que depender das famílias, dos familiares. E minha mãe era uma, minha mãe casou com 19, teve o primeiro filho com 19 anos, então nesse período ela estava ali com seus um pouco mais de 29, 30 anos, vamos dizer assim. Então, 3 crianças pequenas, ela veio da roça, não tinha o que fazer, e a solução que ela teve foi aprender a fazer salgado, e eu vendi o meu primeiro produto com 8 anos, para a rua com 8 anos de idade, vender pão de queijo mineiro nas ruas de Cuiabá, naquele calor infernal de 40 graus. Então, na minha concepção, na minha cabeça, quando eu passei esse período todo sem infância, foi justamente caçar uma forma de sair daquilo que nós estávamos vivendo agora. Uma hora nós tínhamos tudo e agora, do nada, nós não tínhamos nada. E, ou seja, tinha que produzir para comer, vender o almoço e, literalmente, para comprar a janta. Então, não impede a dificuldade da vida. Eu falo assim, hoje eu agradeço meu pai porque eu só sou o homem que eu sou hoje, porque lá atrás ele teve que fazer uma escolha que impactou não só a vida dele, mas impactou diretamente a minha vida, a vida dos meus irmãos. Isso gerou traumas nos meus irmãos, em mim também gerou muito trauma, e que foram vencidos através de muito trabalho. E no meu pensamento, quando eu me deparava com situações onde eu me via em desigualdade em todos os sentidos, com relação às outras crianças, no time de futebol todo mundo tinha sua chuteira, seu calçado, a gente jogava descalço. Na minha concepção, eu falei assim, eu só tenho um caminho, ou eu venço isso através da educação,
Eu gostei muito desse tema e gostei muito de como está sendo levado esse tema desse livro. Por quê? Porque ele mostra justamente duas coisas que, para mim, é muito, muito importante. A educação, ela transforma. E não importa o nível, não importa o nível da pessoa ou da situação. Claro que, no meio do caminho, ela com uma boa mentalidade, ou construindo uma boa mentalidade, ela vai conseguir quebrando várias barreiras que uma vida, nesse sentido, igual o Dom Pedro II teve, passou, ser abandonado muito cedo, viver com os outros, a mãe morreu no ano seguinte ao seu nascimento, o pai morreu quatro anos depois, ele ficou tendo uma carga de responsabilidade muito grande, foi emancipado aos 14 anos, assumiu o trono um ano seguinte à sua emancipação, com 15 anos. Ou seja, ele teve uma puta de uma responsabilidade, ou seja, de um país, sendo ele o príncipe regente, então, na época, de levar tudo isso. E a educação fez com que nós chegássemos ao ápice lá, né? De ter aí toda a história que sucedeu. Oi. Isso, então deixa eu entrar aqui na conversa e os outros, eu espero que não fiquem de coruja aí. Todo mundo olhando. Já deixa eu só ver pessoal aqui, ó. Aí o jovem hoje, a gente olha para Dom Pedro e fala assim: ah, ele ficou abandonado, tal, afetivamente, mas ele tinha a Dadama, ele tinha o Negro Rafael, ele tinha o José Bonifácio, todo mundo ali e tal. Tudo bem. E querendo ou não, Emerson, ele tinha uma estrutura. Apesar de familiar ter sido destruída, né? O pai deixa ele no Brasil, volta para tentar colocar a filha de volta no trono em Portugal, cria-se tudo aquilo, ele fica literalmente abandonado, o pai morre, ou seja, perdeu toda a referência que ele tinha, mas, porém, ele estava numa situação que, vamos dizer assim, economicamente falando, que já o possibilitava ter a melhor educação, ele tinha algo que ainda o ajudava nesse período a ele levar de forma correta, então, e fazer o melhor possível. O que não acontece muitas vezes hoje, né? Então, agora nós temos jovens que ou estão aqui conosco agora ou vão ver isso posteriormente, que não têm essa estrutura à disposição. Foram abandonados, estão aí efetivamente sofrendo problemas. O Matheus já tocou nisso aí logo no início. Financeiramente ferrados. Aí eu pergunto a vocês, o que é que, na opinião de vocês, eu tenho dois grupos, eu já tenho a resposta, mas ouvindo vocês, o que é, na opinião de vocês, pode salvar um jovem, uma criança, nessa situação? Quem é que pode salvar? O general, o exército, o desembargador ou o ministro do Supremo Tribunal Federal? Quem é que pode salvar a nossa juventude, que tem paradigmas muito esquisitos por aí na televisão, no rádio e nas redes sociais, e não tem as condições que Dom Pedro II tinha? Quem pode salvar? A educação. Para mim, sem dúvida, a educação ela pode salvar. O conhecimento, algo que ninguém nunca vai te roubar. Eu lembro como se fosse... Educação, e fala a pessoa da educação que vai salvar. Se eu puder acrescentar... O professor. Mas se eu puder acrescentar... Alguém discorda aqui do professor? Desculpe, Rafael. Não, a figura... Eu vou levar para o lado da figura do professor, mas acrescentando uma coisa que o Matheus falou na última live, que toda pessoa precisa de um mentor. E se a gente trouxer isso para o contexto de agora, não é, a gente não está trazendo isso para o lado espiritual, que era um pouco mais puxado do último livro, mas a gente trazer para esse contexto de educação, esse contexto de formação de pessoa, formação de caráter, etc., não só o professor, é muito difícil, eu imagino um professor que trabalha de manhã, à tarde, à noite, aí atende 3-4 turmas, atende não, né? Dá aula para 3-4 turmas, tem aí em cada turma, vamos chutar, escola pública, 50 alunos. Então, é difícil para ele ser um mentor. Então, é muito importante que cada pessoa tenha realmente um mentor, não necessariamente uma pessoa que esteja fisicamente presente, né? Ali, por isso que, assim, o primeiro mentor teria que ser pai e mãe, né, essa pessoa que vai formar
vai formar caráter, vai formar... Não tem, Rafael, não tem. Exato. Acho que 70% das crianças hoje não tem pai e mãe, porque os pais ou estão na luta insana para tentar sobreviver em trabalhos ausentes, ou sumiram mesmo, desapareceram. Na verdade, sim. Na minha opinião, o professor, que é uma figura realmente importante, importante mesmo, ele tem o papel de ser um estimulador, aquele que vai abrir o caminho. Eu lembro que eu tive um professor, ele era, na época, ele era policial rodoviário federal, e ele dava aula de português. Esse professor despertou em mim, criança, o desejo de falar assim, olha, eu entendi que sem o conhecimento, sem conhecimento, eu não vou conseguir sair da situação que eu estou. Então, ele gerou em mim um estímulo de querer ser sempre acima da média. Então, assim, então várias coisas nesse período aconteceram, né? Mas ele me abriu, me estimulou a estar buscando ir sempre além daquilo que me é oferecido. Então, eu sempre gostei de ser número um nas notas na escola, de sentar na frente, de prestar atenção, aquela coisa tudo mais nerd, né? O pessoal fala mais nerd, eu fui bagunceiro, baguncei a escola todinha. Mas quando falar assim, ó, vamos estudar, eu não tinha, a minha motivação era querer aprender, devorar aquilo, porque aquilo era a única coisa, e acreditem, naquela escola, apesar de ser pública e naquele bairro, aquela era a única coisa que me diferenciava dos outros alunos, no sentido de eu não ter a estrutura familiar que eles tinham, eu não ter a estrutura financeira que eles tinham, eu não ter a alimentação que eles tinham, mas eu precisava ter pelo menos o conhecimento que eles não estavam dispostos a ter. Então, é por isso que eu sempre falo, eu sempre fui muito curioso em termos de curso, em termos de coisa. Olha que legal essa ideia aqui, ó. Olha que legal. Tem uma situação aqui que eu e o Diego se enquadra bem nisso, que é o quê? Eu não fui criado com meu pai mesmo, mas eu tive uma referência. Falando um pouco sobre o que o Rafael usou, sobre mentor e etc. A gente olhando para Dom Pedro II, o pai não esteve presente, mas ele colocou pais na vida dele. E um dos principais pai, mentor dele foi o Rafael Negro, que foi, que é bem citado no livro e etc. Então, assim, ele teve uma referência. Então, quando a gente parte desse prisma de paternidade, toda criança, mesmo que seja o sexo masculino ou feminino, ele vai buscar uma paternidade, uma figura masculina na vida dele. Se ele olhar para dentro da casa dele e não encontrar esse cara, ele vai buscar fora. Nesse caso, o que acontece? Eu não fui criado com meu pai biológico lá, mas eu tive referências, que foi quem? Meu avô e o meu tio, né? Eles foram as principais figuras paternas na minha vida. Então, tudo que eu fazia, involuntariamente, eu direcionava para eles. O meu avô sempre um cara humilde, muito comunicativo, né? Simples ali, etc. E eu fui formando meu caráter olhando para esses caras que estavam dentro da minha casa. Fui criado pela minha mãe, pela minha avó, mas sem o meu pai ali presente. Mas o meu avô ali se tornou essa figura paterna. Diferente do caso do Diego, entendeu? Que foi criado pelo pai, ele vai falar um pouco sobre isso, pelo pai e pela mãe dele. Então, isso, eu creio que tem uma parte muito interessante aqui, que é o quê? Por mais que a pessoa, a criança, passa por dificuldades ou não, ela vai buscar uma referência. Ou é num professor, ou é num artista, ou é em algum ser da comunidade, etc. Então, assim, Oi? Não. Só encaminhando. Você já concluiu no início que artista e jogador de futebol e tal não vai servir para construir uma criança, até pela distância. Com certeza. Mas então nós temos duas figuras já. Esse é o problema. Nós temos duas figuras. A figura do professor, aí o Rafael fala no mentor, não é? Eu vou só deixar uma pergunta para frente, se der tempo, vocês falam para o Rafael perder um pouco dos... Hein, Rafael, para a gente perder um pouco aqui do canal, seguidores.
E se não tem muito pessoas, ainda, não. Eu só estou fazendo pergunta aqui. E se as pessoas cuidassem menos de cachorro e gato e olhassem para a criança do vizinho que anda meio solitária ou contribuísse como voluntário nas escolas? O brasileiro sabe muito pouco do voluntariado. Então, a gente pode, por exemplo, eu não tenho mais nada o que fazer, já estou aposentado. Aí eu vou para uma escola e falo, eu gostaria de trabalhar como voluntário aqui. Fazer o quê? Não sei, eu jogo xadrez, eu vou ensinar xadrez. Essas coisas aproximam. Trabalhar como voluntário num orfanato. Bom, mas não estou contra quem gosta de pet. Só estou falando que a gente pode também deixar um tempinho para seres humanos, informação. Ô, Matheus, te interrompi e no final, desculpe aí. Não, mas é só para concluir referência à situação, que a pergunta é assim, né? A origem de um homem que viveu intensos sofrimentos na infância, né? Isso impede ele de se tornar um humano e etc? Eu creio que não, né? Eu acho que hoje a gente está passando no Brasil um problema bem delicado, que é a geração do mimimi. Entendeu? Você não pode falar nada, não pode sofrer um pouquinho que o povo já não dá certo e sempre joga a culpa nos políticos, joga a culpa na família e fala, cara, não assumi o erro. Entendeu? Cara, o Diego, para mim, ele é um exemplo nessa área. Por quê? Porque pelo pouco que eu conheço a família dele, o pai dele deu todo o suporte para ele. Mas teve um momento que o pai dele falou, filhão, vamos, meu amigo, vamos crescer, vai se virar aí. Vamos pegar a linha aí, vamos trabalhar, vamos fazer isso. E eu creio que tem que ter essa pressão da parte familiar, entendeu? De deixar a criança crescer, de fazer ela não ter tudo na boca dela, entendeu? Não sei se vocês concordam comigo, Diego, Rafael, mas enfim, isso é a ideia que eu tenho em frente a isso. Eu creio que... Entenda a pressão que eu estou falando, tá? Esses sofrimentos que muitas pessoas passam pode se tornar um trampolim para ela ir para um próximo estágio da vida dela. Essa é a opinião da Jéssica, que está acompanhando aí, né? Eu vi o comentário dela. Mas, enfim, o que a gente acabou concluindo? Ô, Emerson. A segunda central, oi. Deixa eu só trazer um pouco do meu raciocínio também. Eu fiz uma anotação aqui de um provérbio oriental, bastante conhecido aí pela gente, que é aquele assim, ó, tempos difíceis tornam homens fortes, né? E tempos fáceis tornam homens fracos. Eu acho que é bem isso que o Matheus e o Rafael falou, né? A gente precisa de referências, né? Eu gosto de ouvir muito rock, né? Só que hoje eu prefiro ouvir o rock antigo. A música antiga, que tem letra, que tem melodia, que tem história, que tem sentido. Então, assim, numa música, vamos colocar assim, ó, por exemplo, o Traje a Rigor, né? Poxa, a música dos que os caras brincavam, zoavam, contavam história, tudo. Mas, assim, tinha sentido. Titãs, Capital, entre outros aí, que seja. Até mesmo o Roberto Carlos, né? Nosso rei aí. Então, assim, são referências de música que levam com essas trazer histórias, contos de vida, oportunidade de crescimento, né? Palavras que mexem com a gente, né? Então, assim, hoje se perdeu muito isso, né? Até a inocência da criança se perdeu. Hoje, se a gente andar na rua aí, já não acha o pessoal jogando bola, não acha, né, o pessoal aí soltando pra rua. Então, assim, são coisas que foram perdendo tempo. E também as referências foram acabando, né? E paralelamente a isso aí, a outras, por exemplo, o funk veio, nada contra o funk, né? Tem artistas que levam a sério essa música, mas também tem artistas que, pô, pega super pesado, cara. Como que eu vou, né, apresentar uma funk para ouvir com a minha família? Não existe isso aí. Novela perdeu a essência da novela. Virou sacanagem. Poxa, tá chato já, né? Então, assim, as coisas foram acontecendo ao longo dos tempos, né, que foram fazendo com que a gente perdesse um pouco o rumo, né? Então, pô, a família que sempre assistia novela, hoje não assiste mais, né?
é a banda que sempre tocava na rádio, agora já não toca mais, agora toca outra, né? Poxa, eu que não tinha um assisto... Ah, o filme agora tá diferente. Então, assim, as coisas foram se perdendo, né? E eu, a parte da nossa criação também, né? Que a gente tem na escola, tem com os nossos pais, que nos formam, que nos modelam no futuro aí, né? Que direcionam a gente para onde a gente quer ir. É claro que todo mundo tem a sua essência, né? Que é uma forma natural de todo mundo ser. Mas a evolução da pessoa, a evolução do ser humano depende também disso, né? De ter boas referências perto, do lado, e tendo sempre a cabeça no lugar. Né? Pessoal, essa pergunta rendeu, hein? Hã? Rendeu. Essa pergunta rendeu. Vamos continuar ainda na mesma linha. Eu vou trazer mais alguns fatos que o livro Imperador Republicano nos apresenta. Olha só, Dom Pedro, ele teve uma educação esmerada. Ele passava o dia inteiro estudando, ele tinha 2 horas de recreação só. O Dom Pedro levantava 6:30 da manhã e estudava o dia inteiro. Muito bem. Agora, olha o resultado. Ao longo da vida de Dom Pedro, ele falava e escrevia latim, francês, alemão, inglês, italiano, espanhol, grego, árabe, hebraico, sânscrito, chinês, o occitano, que é uma língua no sul da França, russo e tupi-guarani. Aí você fala, mas que loucura é essa, o cara falar tantas línguas? Agora vamos imaginar, Dom Pedro II, ele era um chefe de Estado. Ele representava o Brasil. Né? Então, as línguas foi algo importantíssimo para ele. Ele chegou nos Estados Unidos, quando ele foi recebido nos Estados Unidos, e o presidente Roosevelt, na época, inclusive, disse que ele era o maior republicano de todos os monarcas. Né? O Dom Pedro tinha uma cabeça fora de série. E ele então, falava inglês fluentemente. Chegava na França, ele estava falando francês com os caras. Entendeu? Então, o Dom Pedro teve uma educação esmerada. Antes de fazer a pergunta, eu vou dar só mais uma informação. Em 1869, ou seja, 20 anos antes da proclamação da República, o Brasil contava com 3.516 escolas e 115.735 alunos. Isso está no livro, né? Em 20 anos depois, já na Proclamação da República, ou seja, 1889, o número de escolas havia dobrado para 7.500 escolas e os alunos quase triplicados para 300 mil alunos. A gente pode achar números pequenos hoje, mas na relação da época de população, foi uma coisa espetacular, você triplicar o número de alunos em 20 anos, duplicar o número de escolas. E só um detalhe interessante, como a gente faz os cálculos da época em padrão ouro, porque na época não tinha negócio de padrão dólar, não tinha dólar para a gente indexar a economia, era ouro. Se nós pegarmos o padrão ouro, um professor do Império ganhava R$13.000. Eu fiz essas contas um tempo desse atrás aí. R$13.000 era o salário. Não era um mau salário, era um excelente salário. Então, Dom Pedro, ele teve esse cuidado com a educação. Eu vou fazer uma pergunta aqui só para vocês responderem, quase sim ou não. Então, se a formação do príncipe, formação educacional do príncipe é importante, seria também para os seus súditos? Sem dúvida. E quando os súditos têm mais educação do que o seu príncipe? Porque a gente tem visto coisas aí, são barbaridades. Uou. Não estou me referindo especialmente a ninguém. Hã? Aí a gente entra no lado político, né? Na verdade, assim, a questão de educação no Brasil, a questão política no Brasil... E aí, isso atrelado com a educação, a gente sempre soube que sempre houve uma diferença bem gigantesca
por exemplo, tanto em questão de pensamento e mentalidade, quanto em questão de estrutura mesmo. Então você pega, por exemplo, vamos colocar aí um Fernando Henrique Cardoso, qual que é a estrutura? Você conhece a linhagem dele, de onde ele veio? Então você pega aí nomes e sobrenomes que vêm perpetuando na política brasileira, e a época de Dom Pedro não foi diferente. Os que estão no poder hoje são, de alguma forma, reflexo daqueles que estavam lá. Porque eles investiram na educação dos seus sucessores. Você vem lá, ACM, ACM Neto, todos os seus descendentes e seus sucessores, eles já estão sendo preparados desde quando nascem. Então, por exemplo, nós, hoje, por exemplo, como empreendedores, vamos colocar, trazer para o campo do empreendedorismo, hoje os empreendedores não estão ensinando seus filhos a empreender. Nós já temos uma educação que não faz isso, uma educação que falha, uma educação que propositalmente ela traz uma estrutura falida, porque a ideia é realmente é te manter ignorante para que você, sendo ignorante, você ser controlado, manipulado, por todas, por questões, pela mídia, pelo meio político e tudo mais. Então, se você pega a classe política do Brasil, desde a época de Dom Pedro, eles vêm se perpetuando no poder, as suas linhagens, porque eles estão investindo fortemente na educação. Coisa que nós, os nossos pais, não fizeram ou não tiveram condições de fazer, nem na questão de estrutura, nem na questão de ter essa mentalidade, de botar o filho lá 10 horas para estudar, 7 horas da manhã, 2 horas de recreação, e estudar e preparar ele para poder pagar um preço à vista, para não ter que pagar pelo resto da vida, dependendo do INSS, dependendo de uma aposentadoria que a gente sabe que não vai chegar aí para as futuras gerações. Então, assim, a estrutura política do Brasil, ela foi preparada e é preparada para dominar, para ser dominantes. E nós, o povo, vamos dizer, entre aspas, comum, nós não nos preparamos nossos filhos para serem dominadores, entre aspas, influenciadores. É por isso que eu falo que o sonho, para mim, não tá ligado diretamente à questão física, material, carro, casa, e sim naquilo que vai causar de impacto no outro, vai causar de impacto na sociedade, vai causar de impacto no crescimento de terceiros, entendeu? Vai deixar legado na vida das pessoas, porque, infelizmente, no Brasil, o que foi construindo, que foi sendo construído, foi um legado de uma educação precária, com o objetivo único e exclusivamente de dominar aqueles que não têm acesso a uma educação, ou seja, aquela transformação de mente, que consegue experimentar, que consegue provar muitas coisas, que consegue ver uma vida que vai além da... uma vida abundante, né? Uma vida próspera, que não é ausência de necessidade, mas é uma ausência... Não é a presença de riqueza, mas é a ausência de necessidade. Então, veio se construindo isso ao longo de muitos e muitos anos, e para tirar... é um trabalho formiguinha que eu, você que está vendo o vídeo agora, precisa começar a fazer a partir de casa e ser uma influência, deixar um legado. Resume, no meu ponto de vista, tudo isso se resume em que? Se você for olhar para a vida de Dom Pedro I, Dom Pedro II, esses caras de 1800, não sei quantos, eles foram visionários, cara. O problema que hoje nós enfrentamos são que as pessoas acomodadas em pensarem nelas mesmas e somente nos seus filhos, nas próximas gerações ali dentro de casa. Então, tipo assim, cara, você olhar para a história, você olhar para o estilo de vida, o que, que essas pessoas fizeram, cara, foi sensacional, entendeu? Tipo assim, o que rumo o Brasil teria levado se Dom Pedro II não tivesse investido em escolas, não tivesse investido na estrutura, entendeu? Então, assim, vale lembrar também que o quê? Nós precisamos de homens e mulheres visionários, cara. Por isso que eu faço até um jabá da live passada. Se você tem dificuldade com o tamanho do seu sonho ou não, assista a live passada do livro sobre o Persiga o Seu Leão. Que sonhos ousados não vão influenciar somente você, mas em uma geração. Então, assim, por mais que eu creio que Dom Pedro II ele não acertou em tudo. Mas, cara, ele mais acertou do que ele errou, no meu ponto de vista. Então, assim, a ousadia desses caras, a ousadia desses imperadores, desses reis, etc., é sensacional. Por quê? Porque o que eles construíram, cara, se perpetua até o dia de hoje. E você olha para muitos... A gente vai entrar nesse debate aí sobre
monarquia, democracia, etc. Se você for olhar para os principais líderes hoje da nação brasileira, são pessoas que só pensam ali no presente, não pensam no futuro, não entregam algo que vai resultar e vai trazer uma diferença na vida de pessoas daqui 20, 30 anos, entendeu? Então, eu creio que todo esse debate aqui se resume a uma única importância, que é o quê? É, nós precisamos de formar pessoas para as próximas gerações. Pessoal, olha só, pegando o gancho do Matheus, o Matheus falou que em infraestrutura e tal, e que o Dom Pedro era um homem visionário. De fato, Dom Pedro sonhou com o Brasil. É, tudo que tinha de bom, tudo que estava acontecendo lá fora, olha que a gente era o fim do mundo, mas tudo que estava acontecendo lá fora, o Dom Pedro ia lá puxar para o Brasil. Ele apostou na ciência, ele cuidava das pessoas, né? Ele tinha a ideia de que ele tinha que fazer um grande povo. O que eu vejo a diferença da visão de Dom Pedro para os nossos líderes posteriores, a grande maioria deles, é que eles pensam em fazer um grande Brasil. Dom Pedro pensava em fazer um grande povo. E esse povo faria o Brasil. A verdade é essa. A gente vê isso na história de Dom Pedro II. Mas, de qualquer forma, olha, o Brasil foi pioneiro na América em estradas de ferro. Se nós tivéssemos seguido a linha que Dom Pedro havia traçado no Segundo Império, hoje nós seríamos os Estados Unidos, porque os Estados Unidos cresceu, um grande país que cresceu pela ferrovia. O Brasil era para ter sido um país dividido em 5, 6, 7. Não é? Como foi a América Espanhola, olha. América Espanhola, você vai pegando lá de baixo, Uruguai, Argentina, Chile, Paraguai, Bolívia, Equador, todo esse povo junto aí que não dá o tamanho do Brasil. Como é que o Brasil ficou do tamanho que está unido com a mesma língua? O imperador buscou integrar o país com obras de infraestrutura, especialmente ferrovias e portos. Eu contei ali na página 119 do livro 8 trechos ferroviários, quase todos ligando o interior aos portos. Olha a visão. O Dom Pedro abriu as navegações, as companhias de navegação estrangeiras. Ele chamou essas companhias para o Brasil porque elas escoavam a nossa produção, que ainda era a época praticamente no campo, não é? Ele se utilizou de mão de obra estrangeira. Pessoal, o Brasil era o reino, vamos dizer, onde franceses e alemães, cientistas, esse pessoal, tudo ele trazia para cá. E para vocês terem uma ideia, nós estamos fazendo hoje uma luta, um debate grande sobre a questão das cotas para negros. Então, quase cento e não sei quantos anos depois da proclamação da República, nós ainda estamos tendo que fazer cotas para negros para inserir a raça negra no vamos dizer, na elite brasileira. O Dom Pedro II, que assumiu o trono lá na década de 30 do século XIX, nunca teve um escravo na sua casa. A Casa Imperial Brasileira nunca teve escravo. E um dos problemas sérios que o Império caiu, entre outros, mas um problema sério, foi justamente o da abolição da escravatura. Agora, o Dom Pedro era um camarada que dava o exemplo. Então, ele não favorecia esse pessoal que quer mamar nos outros, que quer, sabe, oprimir os outros. Dom Pedro estava construindo um Brasil diferente, né?
Você quer ver exemplo disso? Havia no Brasil engenheiros, médicos, toda a classe que eram negros, filhos de escravos, praticamente. Ó, o exemplo que eu encontro no livro aqui, que ele chama bastante atenção, o engenheiro André Rebouças, foi um negro, filho de escrava. Esse foi o cara que fez toda a parte de infraestrutura de águas no Rio de Janeiro. Então, não é a questão que eu vejo assim, Dom Pedro II, não é só uma questão de progresso econômico. É, antes de mais nada, de progresso de um povo. A Coreia do Sul, alguns anos atrás, há muitos anos atrás, vem investindo 25% do PIB em educação. Essa é a informação que eu tenho. Qual é o resultado? Agora, nós estamos vivendo a base do agronegócio e a nossa tecnologia. Nós estamos sucateando as nossas universidades. Isso é um negócio sério. A burguesia brasileira, no tempo de Dom Pedro, falava inglês, para vocês terem uma ideia. Mas o francês continuava sendo a língua política da intelectualidade. O Rio de Janeiro tinha inúmeras gráficas. Isso representa, por exemplo, hoje, nós tínhamos que considerar que toda a população tivesse a seu dispor computadores, a juventude. Inúmeras gráficas, livrarias. A Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, não é? E nós tínhamos, então, Dom Pedro fez uma enormidade de coisas, não dá nem para a gente falar tudo aqui, não é? Dom Pedro não agia por cálculo, como Augusto, nem por vaidade egoísta, como Luís XIV, para fazer desses homens eminentes o trampolim de sua ambição, mas porque amava as ciências e as artes. Aí vem a pergunta que eu quero fazer para vocês. O Brasil, não, me permite aqui, eu vou fazer só um adendo. O que virou depois da República? Proclamar a República, e aí? Crise atrás de crise. Agora, isso não é um problema. Governantes que, como já foi falado aqui, não governam para o povo, governam para uma grande nação, economicamente falando, as coisas assim. Agora, a pergunta é, se o Brasil tivesse um desempenho, o Brasil teria um desempenho na indústria se nós fôssemos melhor preparados educacionalmente? Essa eu quero responder. O problema de mão de obra no Brasil poderia ser resolvido dessa forma? O nosso empreendedorismo dispensa um forte investimento em educação? Essa eu queria pegar para responder. Vou trazer um fato, né? Bom, como acho que quem acompanha sabe, tô, como dizem em português de Portugal, estou a viver aqui há 10 meses, beirando aí 11 meses, e falando, eu acho que o assunto hoje vai girar muito em torno de educação, né? E trazendo para esse assunto, eu queria falar um pouco sobre como que é o ensino fundamental aqui, o ensino fundamental aqui em Portugal. As escolas públicas aqui, acho que em questão de estrutura não precisa nem se falar, claro, mas como que é feita a divisão? São 9 anos do chamado ensino fundamental, né, o ensino fundamental do Brasil, e aqui dividido em 3 ciclos. Primeiro ciclo, primeiro a terceiro ano, quarto a sexto ano, e depois do 7º ao 9º ano, que é o ensino primário. E o que me mais... O que já começa a chamar atenção, e o que diferencia aqui, por exemplo, o ensino daqui, é que a partir do terceiro ciclo, o 7º ano, do 7º ao 9º ano, então a partir do 7º ano, aqui começa a se exigir mais do aluno. Então, no 7º ano, aqui começa a se estudar física, química, e para mim, pelo menos, o que mais me chamou a atenção é que, a partir do 7º ano, o aluno, o estudante, ele já tá estudando um terceiro idioma. Não é nem um segundo idioma, é um terceiro idioma. Ou seja, é o português, óbvio, não precisa nem comentar. O inglês, que já é batido, né, saber da importância dele.
E o terceiro idioma aqui pode ser... Eu vejo muito, até pelo convívio de algumas pessoas que vivem aqui há muito tempo, ou que já que nasceram aqui, obviamente, que muito se estuda o francês, aí eu, dependendo do local, tem o espanhol e tem o alemão, são essas três principais línguas. E isso já coloca, se a gente pegar o Brasil versus Portugal, já coloca Portugal num nível muito acima, por essas duas razões, que é, você já está exigindo um pouco mais do aluno, já mais cedo, né, que você está exigindo um desenvolvimento maior mais cedo, e ele, ao invés de ainda estar ali, a gente pode aí passar horas falando sobre como que é o ensino público de inglês no Brasil, que não ensino, não vou nem entrar no mérito em si, e tem mais coisas que me chamam a atenção, acho que o principal, inclusive, que é o quê? O décimo ano em seguinte, do décimo ao décimo segundo ano, que já é o nosso ensino médio, ou ensino médio do Brasil, o estudante ele escolhe a área na qual ele pretende estudar. Ou seja, ele pode optar ali já no ensino médio entre ciência e tecnologias, ciências econômicas e humanidade e artes. Ou seja, o ensino médio aqui ele é, de forma mais direta, uma ponte para aquele estudante já saber o que ele quer fazer do futuro dele. E não, ele passa por um ensino fundamental, passa por um ensino médio, e aí que ele vai pensar no que ele quer. Eu acredito, até por convivência, que poucas pessoas sabem o que querem quando realmente chega na hora ali de estudar para o Enem, né? Acaba indo, às vezes, pela nota que ele tira o curso que ele escolhe. E eu falo por mim também. Falo isso por mim, que é o que acabou acontecendo também na época. Então, para concluir, na minha visão, o estudante sai muito mais preparado do ensino médio, né, por duas razões, que eu já falei, que ele já sai falando dois idiomas, que vão pegar o inglês e o francês, o inglês e o alemão, e segundo, que ele tem um ensino técnico ainda jovem. E vou citar um exemplo aqui de um rapaz da igreja. Ele tem, salvo engano, 16, mas é 16 ou 17 anos, ele está ainda cursando esse 11º ano, né, no segundo ano do ensino médio, e ele entrou, né, por possibilidade da escola, e está fazendo um curso de TV, questão de vídeo, né? Desculpa, me fugiu a palavra correta. E ele entrou, gostou disso, passou a ter convivência com a emissora local, e ele vai, inclusive, fazer um estágio de TV na Itália. Por quê? Porque ele tem essa possibilidade através do ensino, e do ensino básico já. E ele não é de uma escola particular, ele é de uma escola pública. É uma escola que qualquer pessoa, qualquer criança, na idade correta, vai ter acesso a isso. E eu acho que isso, se fosse implementado no Brasil, eu acho que eu vou trazer de novo esse assunto já um pouco mais adiante na conversa. E, cara, é isso. Olha a frase de Dom Pedro II, que está no livro aqui, o Imperador Republicano, né? Agora está difícil de mostrar. Pessoal, olha a frase. Se eu não fosse imperador, desejaria ser professor. Não conheço missão maior e mais nobre que a de dirigir a inteligência de jovens e preparar os homens do futuro. É brincadeira? Aí eu vou fazer uma provocação aí, cada um fale o que quiser, se alguém quiser xingar, eu acho que não seria bom, mas o resto pode fazer aqui. Eu estou votando para presidente desde que nós começamos a votar para presidente. Foi duro recuperar esse direito, pois é. Agora a pergunta é, nas eleições que eu vi, que eu votei, e especialmente, vamos pegar agora as últimas, as que vocês já votaram, vocês viram algum dia os candidatos debatendo e apresentando ao povo um projeto educacional? Para dizer, a educação no Brasil vai ser isso aqui. Não, isso não se debate nas campanhas, não só para presidente, para governador, para prefeito. Eu, pelo menos, posso estar sendo injusto.
Mas eu não vejo ninguém debatendo sobre isso. E nós estamos entrando agora numa eleição, né, e a Isabela está perguntando o que é que a gente pode fazer. Eu acho que o que nós já estamos fazendo aqui é despertando as pessoas para a gente parar e pensar nisso aí. Nós temos um grande personagem na história que deu um exemplo para a construção de um povo. Agora, veja bem. Na verdade, Emerson, desculpa cortar vocês só um minutinho. Na verdade, o primeiro trabalho a ser feito é uma desconstrução, né? Que, na verdade, a gente sabe que se tem uma agenda ideológica muito forte operando no Brasil desde 60, que está sendo construído isso, né? Então, vem se construindo pouco a pouco no Brasil, nas escolas, foram se aparelhando os estados e essa agenda, querendo ou não, ela está sendo cumprida. Tanto na questão ideológica, questão... E a parte educacional é um dos pilares, né? Você tira... Ah, o meu povo perece por falta de conhecimento. Então, é bíblico. Então, quando você tira o conhecimento, o poder de acesso daquilo que faz ele transformar a mente, ou seja, tirar, não ter a mesma forma do que todos têm, ou seja, que caminhar contra a manada, é uma desconstrução. Trabalhar em cima de educação financeira, para as pessoas começarem a aprender a lidar com dinheiro, entender que dinheiro não foi feito para gastar e sim para investir. Educação doméstica, Cleison. Sim, do modo geral. Você pega hoje as famílias, claro que hoje tá, a informação está muito fácil, você clica aí, chama lá o OK Google, faz uma pergunta, e você tem informação de forma bem rápida. Mas o conhecimento em si, ele está sendo deixado totalmente de lado justamente pela facilidade da informação. Agora, então, é muito mais fácil. Eu concordo com você, Cleison. Você fez uma afirmativa aí que eu concordo. É que existe uma pauta educacional política já há longos anos. Pois bem, eu vou só fazer um adendo aqui, porque eu gostaria de chamar a atenção. Nós temos que tomar atitudes positivas. Nós não podemos ficar nessa discussão de corrupto e genocida. Não dá para a gente ficar discutindo se um é corrupto ou se o outro é genocida. Isso não nos interessa mais. Nós precisamos de pautas positivas, né? Essa agenda de esquerda que está implementada aí é visão de mundo do pessoal. Eu não vou questionar isso aí. Agora, nós teríamos que ter uma agenda... da direita também. Esse governo é da direita. Nós já estamos entrando na política, mas nós estamos falando aqui em alto nível. Mas não houve um projeto educacional nesses 4 anos. Ninguém falou, olha, vamos... Porque só desconstruir, ninguém consegue desconstruir se não estiver colocando algo no lugar. Então, nós estamos nessa situação. Agora... a direita está pagando... A direita, não vou falar que isso é muita bobagem. O Brasil está pagando caro por ter essa pauta assim, ideologicamente definida, de longa data, porque na época do golpe militar de 64, o que aconteceu? A ideia foi de tirar as humanidades da escola. Acabaram com o curso clássico. O curso clássico era um curso... Eu poderia ter sido, vamos dizer, o último ano, seria eu fazendo o ensino médio clássico. Era um curso voltado para as humanidades. Você tinha um científico. Mas aquela época, o que se entendeu era de fazer cursos técnicos. As pessoas não conseguiram pensar mais depois disso. E não houve uma proposta evidente de ocupação. Ora, se nós tivéssemos, se a direita brasileira, se o regime militar que esteve aí tivesse uma proposta efetiva de educação, eles estiveram mais de 20 anos no poder. Era para o Brasil, então, era para ser o contrário. Não ter uma educação onde a maioria é de esquerda. Era para ter tido uma educação onde a maioria fosse de direita, porque ficaram 20 anos... No poder. Não, mas na verdade, mas aí entrou a questão, desculpa aí. Deixa eu só concluir aqui. Agora, o que aconteceu? Como não valorizaram a educação naquele tempo,
Sabe, eu não estou entrando no mérito de direita e esquerda, eu estou fazendo uma crítica aqui para os dois lados. Mas como a direita, através dos governos militares, não se interessaram pela educação, a esquerda foi lá e tomou conta. Agora, nós precisamos de hoje, seguindo o modelo do imperador republicano, isso aqui, sabe, todo político tinha que conhecer a vida do Dom Pedro II. Todo político tinha que conhecer. Sabe, um cara que queria um Brasil, ele não queria arrumar a turma dele, queria um Brasil. E o problema é que a maioria desses políticos, Hermes, eles cresceram pautados naquilo que já os políticos da época faziam, né? Porque, na verdade, isso está enraizado na cultura brasileira desde essa época, né? Se forçou a proclamação da República, o pessoal até fala que é um golpe da proclamação da República, justamente porque eles estavam forçando isso, o pessoal que mexia com café, os produtores e tudo mais, eles queriam dominar os escravos. A verdade é justamente. E hoje, infelizmente, a gente, de uma forma bem mais, como a gente pode dizer, bem mais sutil, as pessoas estão sendo escravizadas. Elas são escravas. Mas elas são escravas de que forma? Elas são escravas por aquilo que elas não conhecem, pelos direitos que ela tem e que elas não usufruem. Por quê? Por falta de conhecimento. Então, a gente vê, eu vejo diariamente vários casos de pessoas que deixam de ter o seu direito resguardado e concluído em sua vida justamente por falta de conhecimento, e conhecimento bem básico, né? Então, a construção da esquerda de lá para cá, ela foi de conta-gotas. Quando se assustou, já estava cheio até o tampa. Entendeu? Foi ausência, Cleisson. Foi ausência. Sim, e aí não prestaram atenção. Os caras porque a esquerda, ela veio de conta-gota. Ficaram cuidando dos dólares, dos banqueiros, entendeu? Da economia. É que, na verdade, vamos ser bem sinceros, Emerson. No Brasil, nós não tivemos direita, né? Nós tivemos uma troca de cadeira lá, num combinado, numa dancinha da tesoura, e isso que foi regendo o Brasil desde então. Porque, na verdade, o que acontece no Brasil e aconteceu até então é isso. Uma falsa direita que, na verdade, era simplesmente ovelhas, lobos vestidos de ovelhas e tá aí. Então, essa ideologia, ela veio cumprindo uma agenda, e essa dança das cadeiras, a dança dos poderes, ela veio justamente para contribuir para que isso fosse acontecendo e acontece. Entendeu? Hoje eu posso dizer que eu tenho uma segurança em dizer isso, que hoje isso é mais complicado. Embora uma direita querendo se fortalecer e crescer de fato com todos os valores, ela já é mais complicado de restabelecer ou de se criar ou de se crescer. Por quê? Porque ainda estamos arraigados lá no subconsciente todas as propostas de um Estado forte, com seus braços alcançando todos os níveis, principalmente os mais pobres, com benefícios, com bolsa disso, bolsa daquilo outro, e se esqueceu da premissa de que isso não se dá o peixe, né? Mas que se ensina a pescar. Então essa dança das cadeiras, essa dança das tesouras numa falsa direita, na verdade, foi só mais um ato de se cumprir uma agenda, isso é minha opinião, de se cumprir uma agenda já predeterminada para trazer até no ponto que está hoje. E hoje nós estamos numa bifurcaçãozinha bem interessante, que se ela estourar no sentido de continuar essa dança das cadeiras esquerda, a gente começa a ter problemas, e problemas muito mais sérios do que os que nós já temos hoje, que é uma falta de educação de qualidade e tudo mais. O Cleis, o Matheus está ali, não se aguenta. Vai, Matheus, fala aí. Não, vou fazer uma pergunta para o Diego aqui. Trazendo um pouco, saindo um pouco desse prisma de político, direito, esquerda, etc. A gente sabe que existe um déficit educacional no Brasil gigantesco, né? E isso sobrecai sobre escolas, professores, empresas e assim sucessivamente. O Diego, que está direto, assim, lidando direto com gestão de pessoas e etc. Diego, você vê que, assim, eu conheço um pouco da empresa onde você trabalha. Se você puder falar onde você trabalha, onde você executa as suas atividades, vai ser interessante para a gente. Falando um pouco sobre a galera jovem, do jovem aprendiz ali, etc.
Você percebe que há uma desmotivação dessa galera em não saber o que está fazendo e nem saber para onde está indo? E você acha que o seu papel como gestor, como líder, gerente, conselheiro ali, às vezes você tem que falar coisas que não tem nada a ver com o seu serviço, mas para inspirar essa galera a buscar algo diferente na vida? É, você sabe que o gestor, ele tem um desafio muito grande, né? Que ele não é só gerir uma empresa, né? E ele também é um pouco de psicólogo, ele também é um pouco de conselheiro. Então, assim, lidar com pessoas é um pouco difícil por conta disso, né? Principalmente quando a gente fala de uma organização que tem pessoas com experiência, vivência, rotina diferente, né? A gente tem que tomar muito cuidado aí com o que falar, com até mesmo com o que ouvir. Mas hoje o que a gente vem percebendo também é a nova geração, essa que você falou, né, que é a geração que é um pouco mais sensível, um pouco mais delicada e tal, precisa sim de mais referências, né? É, algumas situações assim que já aconteceu é a gente precisar orientar não só por parte da empresa, né, por parte da organização, mas sim falando um pouco mais do lado pessoal, sabe? E hoje a gente vem percebendo essa carência que tem, né, de fazer com que as pessoas, né, os jovens ou as pessoas mais novas queiram mais. Esse é um grande desafio. Tem junto com os colegas de trabalho também, a gente costuma falar assim, o quanto que tá difícil achar pessoas que querem, né? Aí teve até um colega que falou assim, poxa, mas cadê os 13 milhões, né, meu? Que tá aí, e assim, então, tem sim muitas oportunidades, tem sim um mercado aí para várias coisas, mas assim, eu acho que o que a gente precisa mais, né, são de pessoas que queiram encarar, que queiram até tentar, que queiram aprender, que queiram se deixar levar por essas coisas boas, assim, sabe? Por essas coisas que vão formar pessoas, que vão formar os cidadãos, que vão formar pessoas melhores aí para frente, né? Legal. Ok. Ok. Bom, aí vem a parte triste, para a gente finalizar o livro aqui, a parte triste que foi o momento em que o Império vai se findar. O golpe de 1889, porque de fato foi um golpe, o povo não participou, quem declarou a República, o Marechal Deodoro, ele era um monarquista, para vocês terem uma ideia. Ele amava o Dom Pedro II. E a juventude militar da época, os positivistas, esse é um assunto que pode ficar para um outro dia, essa história do positivismo. Mas esse pessoal começou a colocar pressão, entendeu? Influenciado lá pela França, porque a França... não tinha mais a monarquia, não sei o quê, pressiona daqui. A princesa Isabel era muito católica, né? Católica até demais, o que gerou problemas no meio da maçonaria, que era muito importante, praticamente todos os políticos eram maçons na época do Império, né? Coisas assim que a gente hoje olha e pensa assim, puxa, que pobreza. Então, o que aconteceu? Aí tem até uma fofoca que não está no livro. O Marechal Deodoro, ele vinha resistindo a proclamar a República. E os caras pegaram o Deodoro assim, de malvadeza. O que eles fizeram? Eles foram lá, falaram para o Deodoro assim, o Deodoro, o imperador vai nomear como chefe do gabinete, o Silveira Martins. Esse Silveira Martins era um senador
com o qual o Deodoro já havia se encontrado lá na juventude. E eles disputaram uma moça. Essa é a fofoca que a gente, né, conta por aí. E eles disputaram uma moça lá no Rio Grande do Sul, o Deodoro de um lado e o Silveira Martins do outro. E o Silveira Martins, não sei se é porque era mais bonito, tinha mais lábia, coisa desse tipo, aí ganhou a disputa. Quando falaram para o Deodoro que ele, que o imperador ia nomear o Silveira Martins como chefe do gabinete, o Deodoro falou, aí não dá mais, então vamos proclamar essa república agora. Não, a República Brasileira foi proclamada por um problema de rabo de saia, minha gente. Não sei se vocês já ouviram essa expressão. Emerson. Uhum. A história, essa história em particular está num livro. Procurei aqui para não errar o nome. Chama Breve História Bem-Humorada do Brasil. Deixa eu pegar o título completo. Inclusive, acho que está com o Matheus. Você tem esse livro aí, né? Tem, tá comigo aqui. Muito Ricardo bom. Ricardo Mioto, a capa é sensacional. E conta essa história. Então. Específico. Agora, o que aconteceu? Essa proclamação da República foi uma tragédia para o Brasil. Né? Dom Pedro foi preso. Eu não sei se avô ou bisavô do Fernando Henrique Cardoso, mas acho que era o avô do Fernando Henrique Cardoso. Sabe qual era? Militar, general. Sabe qual foi a proposta dele? De matar o imperador, fazer o que os comunistas fizeram na Rússia. Mataram toda a família real, os Romanov, lá na Rússia. Olha só quem que foi querer mandar matar o imperador. Aí, o que a gente tem? Logo a seguir, o Marechal Deodoro nunca governou esse país. E aí me apareceu um ditatorzinho, um bandidão, aquele tal de Floriano Peixoto, né? Aquele camarada executou gente covardemente em Santa Catarina, tem uma ilha, onde eu estive lá vendo a situação, mataram muita gente lá. O Floriano Peixoto era um cara mau, era malvado mesmo. Porque nós perdemos um imperador que cuidava da educação brasileira para ganhar uma turma perigosíssima para esse país e deu no que deu. É uma revolução atrás da outra. Foi na década de 20, depois foi na década de 30, depois na década de 40, depois na década de 50, uma instabilidade total. Depois a gente chega em 1964, aquela situação toda. Uma palhaçada esse Brasil, essa liderança. O que eu estou propondo aqui hoje? Que eu faço as coisas, mas eu tenho as intenções, boas ou más, né? O que eu estou propondo? Eu cheguei à conclusão que nós todos aqui, nós concordamos na importância da educação. Né? Nós também, quando nos deparamos com Dom Pedro II, todos nós aqui, eu acho que todo mundo ficou fã do Dom Pedro II, se já não era. Assim, a coisa mais importante do Dom Pedro II era o cuidado que ele tinha com as pessoas, com a educação. Ele chegava e falava, o dia que eu não for imperador, eu quero ser professor. O Dom Pedro II ia no colégio que tinha o nome dele, no Rio de Janeiro, para assistir às aulas, para ver como é que estavam os professores e também para participar dos exames. Mas ele tem uma história que eu peguei do livro aí, uma história muito interessante. A primeira médica brasileira se chamou Maria Augusta Generoso Estrela. O pai dela, então, mandou, olha só, uma médica no século XIX. O Brasil era um país. Aí o pai dela mandou ela estudar medicina em Nova York. Só que o pai dela quebrou financeiramente nesse tempo. O que aconteceu? Dom Pedro II ficou sabendo, foi lá, depois da falência da empresa do pai, e pagou os estudos da doutora Maria Augusta. Um imperador que não tinha escravos na Casa Real. Nenhum negro foi escravo. O imperador e depois a princesa Isabel que compravam escravos para colocá-los em liberdade. Ele passou a ser conhecido, então, como
o magnânimo, camarada sensacional. O que eu acho que nós podemos hoje concluir daqui, nós todos, é que a gente tem que, vocês que são jovens, e eu também, e o nosso canal aqui, não é, o Clube dos Cinco, nós temos que pregar para a juventude ter esperança. Não é porque a gente sofreu demais na infância ou qualquer coisa assim, nós temos que ter esperança. Nós temos que trabalhar, não é? Então, a gente tem que apostar na educação brasileira. O professor brasileiro tem que ser o paradigma dos jovens. E nós precisamos de exigir, agora eu encerro aqui praticamente a minha participação, apesar que eu vou ainda dando de maestro, se for o caso, mas nós temos que exigir dos políticos um projeto educacional para o Brasil. Emerson, você chegou onde eu queria. Você chegou onde eu queria e eu quero que vocês tretem comigo se for preciso. 5 anos atrás, eu acho que a gente deve lembrar por alguns fatos, foi tentado uma reforma no ensino médio, não sei se você se recorda, ainda no governo do Temer. Era o chamado Novo Ensino Médio. Bom, vou recordar aqui, aí eu quero que cada um fale também um pouquinho do que pensa acerca disso, né? E vamos lá. Deixa eu trazer aqui a minha anotaçãozinha para não passar informação errada. Bom, em 2017, então, foi tentada criar uma medida provisória do então presidente Temer, né? De criar um novo ensino médio. Basicamente, esse foi o projeto do governo dele, que aí teve o quê? 2 anos, talvez um pouco mais de 2 anos, né? Para simplificar a proposta, a medida provisória, a reforma ela permitiria que as escolas hoje, que elas são, elas têm que seguir 100% de um cronograma, né, previsto pelo MEC, ou seja qual for a instituição, tem uma sigla lá, mas me fugiu o nome. Nessa proposta, elas teriam que seguir 60% do que o cronograma entrega para a escola, e 40% seria otimizado pela escola. A escola moldaria conforme o que achasse que ali, que aquela escola, que aquela região precisaria. Entre as opções que essa escola podia usar dentro desses 40%, elas teriam que oferecer pelo menos um desses ensinos, que é linguagem e suas tecnologias, que engloba, entre outros, tá? Artes, educação física e língua inglesa. Outra opção seria as ciências humanas, que aí vai englobar filosofia, sociologia, história, geografia e outros. E formação técnica e profissional, que torna o estudante, o aluno, apto e qualificado ao mercado de trabalho, se ele assim desejar. Ou seja, eu li um pouco depois sobre isso, agora me fugiu o site, eu teria que procurar aqui no meu histórico, mas a gente perde um pouco o tempo hábil, que a proposta principal dentro disso era o quê? Principalmente na parte de formação técnica e profissional, era que cada região teria parceria com empresas locais ou empresas maiores, e esses alunos do ensino médio, eles poderiam fazer parcerias com a escola onde eles fizessem esses estágios. Lembra que eu falei um pouco mais cedo do estágio desse meu colega de igreja? E então seria algo mais ou menos por aí. Então, se determinada região tem uma empresa de TI, ele faz uma parceria com a escola para uma formação técnica e o aluno sai do ensino médio formado em TI. Isso vale para qualquer tipo de área. O porquê que isso não deu certo na época? Opinião minha. Pode estar certo, pode estar errado, mas opinião minha. A pressão política, por conta do nome Temer, né, na época, não estou dizendo que eu sou a favor nem contra, até porque não foi em quem eu votei na época, mas a proposta era, muito, na minha visão, muito interessante, mas ela não passou por questões políticas, e depois teve toda aquela coisa, teve protesto, teve invasão de escola,
porque a medida provisória, ela ainda, ela já estava ali, né, o Temer, de certa maneira, assim, passando a caneta, né, para levar ela adiante, né, que o presidente, entre aspas, pode fazer isso. E essa proposta, essa medida provisória, ela tinha como obrigatoriedade unicamente apenas português e matemática. E as demais matérias poderiam ser moldadas, né, para colocar essa... Ah, me fugiu o nome aqui. Espera aí que eu estou adicionando o Matheus e o Cleison, voltando. É, para que as escolas pudessem moldar esse período que faltava. E eu fico pensando que como isso seria, eu queria que vocês dissessem, cada um, né? Como teria sido se essa reforma tivesse passado, isso em 2017, para entrar em vigor em 2018, e hoje, 2022, que caminho a educação brasileira poderia já ter seguido, positivamente ou negativamente, com isso? Então, para o Matheus e o Cleison, não sei se vocês estavam ouvindo antes, né? A reforma do ensino médio de 2017, se isso traria um benefício para a gente, para quem está em idade escolar, e como isso traria de benefício também, ou caso contrário, como isso poderia ter sido algo que tenha piorado, entre aspas, a maneira de como é o ensino hoje no Brasil. O Rafael. Rafa, o meu, eu fiquei sem internet, eu perdi um pouco do teu raciocínio. Acredito assim, a proposta, toda e qualquer proposta que já comece a nos dar um norte fora daquilo que nós estamos caminhando hoje, já é uma proposta vista, claro, com bons olhos, por um lado, e é claro que a gente precisa analisar e ver certinho os prós e os contras e para onde isso vai nos levar. Porque o que se tem hoje são pautas totalmente contra a família, contra a autoridade, a autonomia dos pais. Então, se mexeram, né? se estruturaram muito contra isso, tanto em questão de correção quanto de educação mesmo. Então, assim, toda proposta que nos leve ou nos norteia para fora daquilo que hoje nós estamos vivendo ou caminhando, isso com certeza é de bom grado, é bem-vindo. É claro que a gente precisa sempre olhar as pequenas letrinhas, né, nas propostas, para ver se não é realmente mais do mesmo sendo oferecido de uma aparência diferente. Agora, eu quero sempre estar falando isso aqui para a gente... É paradigma, nós começamos a falar em paradigma. Se a gente examinar a vida de Dom Pedro II... Dom Pedro II foi um cara que passou por crise, mas não causou nenhuma. Porque o que acontece? Eu tô desafiando aqui a gente a exigir dos políticos projetos educacionais. Eu quero saber que tipo de projeto está na cabeça do fulano político, do político B ou C. Agora, o que nós estamos vivendo aqui? Aí eu vou dizer para vocês. Nós estamos vivendo um período da história muito triste, porque isso aqui está virando briga de rua. É briga de comadre. É um brigando com o outro, só adjetivando. E no meio de briga de rua, até hoje eu não consegui ver uma briga de rua onde as pessoas conseguem pensar no meio dessa confusão toda. Então nós precisamos de dizer para os jovens... para os velhos, para todo mundo. Pessoal, vamos acalmar, vamos baixar um pouco a temperatura e vamos perguntar para o presidente Bolsonaro e para o ex-presidente Lula, os candidatos, o Ciro Gomes, a nossa candidata aqui, a Simone Tebet, o que vocês pensam sobre a educação brasileira? Esse negócio está bom? Não está? Ah, não, porque nós temos que destruir isso tudo, isso aí foi tomado pela esquerda, não sei o quê, não. Então, o que vamos pôr no lugar? A esquerda vai rever também, porque a educação que a esquerda está deixando para o Brasil, depois de tantos anos, é uma porcaria, a gente sabe disso. Não é por culpa de professor, não. Emerson,
Você já chegou de falando, já que nós estamos falando de política e de dois candidatos, de dois polos, vamos dizer assim, no cenário político? Estou falando de quatro. Hã? Estou falando de quatro candidatos. É, vamos já tá polarizado o negócio, né? Não, vamos despolarizar isso aí, você, minha gente. Você chegou a ver os programas de as propostas da educação de ambos, os quatro, vamos dizer assim? Você chegou de ver alguma coisa assim ou não? Não vejo, porque assim, isso não aparece em lugar nenhum. Isso, aí está um ponto. Aí está um ponto bem bacana. Está que nem disco voador, todo mundo fala que tem, mas ninguém vê. Está um ponto bem bacana, porque assim, eu li a proposta educacional do atual presidente Bolsonaro. Não estamos aqui para puxar nem para um lado nem para o outro, né? Mas eu vi as propostas. O que acontece, o que aconteceu e o que está acontecendo? É claro que, diante de toda a agenda, vamos colocar do establishment, né? De todo o sistema que é demolidor demais da conta, principalmente de reputação e de imagem, eles literalmente não deixaram que esses programas fossem para frente. E programas muito bons, viu? Propostas muito boas. Uma das principais, que para mim foi um pilar bem interessante que eu achei da proposta do Bolsonaro em si, isso lá na primeira campanha, é realmente fazer um programa de soluções didáticas, pedagógicas para alfabetização, para uma forma de tirar e começar a trabalhar tudo isso que existe agora, mas trabalhar de uma forma com ausência da ideologia. Entendeu? Então eu vi um governo que ele veio com uma intenção muito bacana, desenvolveu muita coisa, apesar de todos os contrários, apesar de todas as âncoras que jogaram nos pés dele. E é claro que tudo aquilo que tinha sido de pauta dentro do governo, que se tivesse sido realmente feito, você entra dentro do site do Senado, isso está lá. Está lá bem claro. E se isso tivesse sido feito, nós estaremos em outro, nós estaremos num pé muito diferente do que nós estamos hoje. E hoje, pensando na forma educacional. É uma proposta muito forte, muito contundente, e que de verdade não se conseguiu trabalhar ela, porque o sistema ele não deixou o governo... Não deixou Bolsonaro governar. Essa é uma fato. Se conseguiu muita coisa ali, travado e batalhando, mas eu até aconselho, dá uma olhadinha lá, isso no próprio site do Senado está bem, isso bem descrito. É, a proposta de governo para a educação dele, eu gostei e gostei muito, principalmente da base, que para mim é o que mais importa. Viu, Cleis? Eu acho que seria bom, então, esse pessoal... nas lives deles e nas... Quando eu tô falando do Bolsonaro, não. Tô falando todo mundo. Sim, no geral. Seria bom eles pararem, assim, pessoal. Vamos falar um pouquinho de escola, cara. Ninguém fala que eu tô disso. Que eu tô puxando um pouquinho. Por exemplo, tinha um projeto de educação científica. Tem uma proposta muito top. Isso já na primeira proposta do Bolsonaro. Tem um projeto de educação familiar. A educação na família. Porque os pais hoje transferem toda a responsabilidade da educação do filho para a escola. É, tem um projeto voltado para a ética. E o que eu consegui ver, todo o projeto, toda a linguagem do programa de projeto, de governo, na parte da educação, é que apesar de ser feito pela direita, ele não está polarizado. Ele busca literalmente um bem comum. Entendeu? Então, o projeto do governo é bom dar uma olhada. Eu olhei tanto de um quanto do outro e dos que estavam surgindo, porque, na verdade, a educação, ela é a base, a minha base, a base nossa, a base do futuro do país, das crianças, dos jovens, dos adolescentes aí. Então, a gente precisa realmente olhar para isso e se preocupar com os que vão acompanhar a presidência da República, os deputados federais, os senadores. Porque não adianta nada botar uma pessoa que tem uma proposta bacana e botar mais uns 500 que não estão nem aí com essa linha, com esse viés ou com essa importância que a educação tem para a gente. E por incrível que pareça, isso foi o que aconteceu com o Michel Temer, com a mudança do ensino médio, etc., que o Rafael estava falando. Ele foi sabotado pelo próprio Senado, pelas próprias pessoas. É um jogo político. E o que eu vejo? Todo mundo que se levanta com uma ideia visionária e legal, ele morre no Brasil. Ele morre.
O próprio jogo político ali destrói todo mundo, porque existe um cenário criado para destruição. E quando alguém levanta uma bandeira de, nós vamos construir algo saudável, essa pessoa é massacrada até a ideia dela ser totalmente apagada, entendeu? Justamente, esse é o sistema. Exatamente. Bom, eu creio que deixa eu fazer um fechamento aqui de uma coisa. Si. Vocês... Opa, fala, Matheus. Eu creio que o problema, assim, é claro que a educação vai nos nortear. O problema está muito antes, muito mais embaixo que isso. Entendeu? Sim. Eu não vou entrar nesse assunto, porque vai ser assunto para mais de horas e horas e a gente não vai chegar num fim legal. Uma outra live. Mas dá continuidade aí, Emerson. Está no estado 100%. Eu vou sugerir. É um estado que vem sendo aparelhado, né? É um estado que vem sendo aparelhado há muito tempo. Eu vou sugerir para vocês aí, então, um dia a gente, de repente, chamar um professor, um pedagogo, para conversar com a gente aqui sobre essas questões de projetos, porque os filósofos, né, existe uma matéria chamada Filosofia da Educação, que é justamente para se pensar o que é a educação, mas eu não tenho competência, não sei se vocês têm, para falar sobre isso. O ideal é a gente, de repente, conversar um dia sobre um livro específico e um pedagogo aqui conversando com a gente. Agora, o que eu queria fechar, então, vocês viram como a biografia de uma pessoa fica e o resultado que pode... Quanta coisa a gente falou aqui, quanto debate houve, e todos nós coincidimos no mesmo ponto de vista, nós todos temos a mesma ideia de que a educação é fundamental, de que o professor é o grande paradigma, o grande modelo para as crianças brasileiras. E é isso aí eu tenho dito. Agora a gente está aberto para os debates mais intensos. Na verdade, Emerson, assim, a gente fala assim, a educação realmente é a base para poder transformar mesmo. Mas eu ainda vou partir sempre do princípio que a pessoa... Ainda mais hoje, na era da informação que nós temos, a pessoa ela tem toda a condição de sair da caixa. Hoje. Apesar de haver essa agenda aqui. Mas com que idade? Né? Com que idade não, então, que a pessoa sai da caixa? Então, agora vamos lá. Aí entra a questão daquilo que nós falamos da responsabilidade dos pais. Então, por exemplo, com os nossos filhos, eu tenho uma filha de 10 anos. Vamos lá. E quantas pessoas não têm pais, como a gente debateu aí atrás? Aí entra uma questão que, querendo ou não, isso vai levar tempo. Por exemplo, quando eu me deparei lá atrás, com 7 para 8 anos, numa família financeiramente toda desestruturada, uma mãe com 3 filhos pequenos, nós tínhamos que fazer uma escolha. Ou ia para a rua trabalhar, ou ia fazer qualquer outra coisa. Ou ia roubar, ou ia virar trombadinha, menino de rua. Eu tinha várias opções postas à mesa, tanto é que tinha várias famílias ao redor que os filhos foram para o lado errado, entendeu? É claro que uma boa estrutura familiar, nem que seja em questão de exemplo, de vida, de honestidade, de caráter, ela vai apontar uma direção para a criança, para o caminho que ela deve andar, entendeu? Então, assim... Se minimamente a mãe, como eu falo da minha mãe ela foi extremamente guerreira. Então, automaticamente, no meu consciente dos meus irmãos, foi o seguinte: nós precisamos sair, criar algo, viver algo que nos dê outra condição e que ofereça para essa mãe, que é guerreira, uma condição de vida. A motivação meu do trabalho é trazer para minha mãe hoje uma liberdade que eu ainda não consegui dar. Mas por quê? Em retribuição e gratidão em tudo aquilo que ela foi lá atrás. Porque ela foi uma guerreira, apesar de não ter estudo, de não ter escolaridade, de estar na situação que ela se encontrava, o norte que ela me deu foi o seguinte: não, eu preciso fazer isso por ela, por mim e por aqueles que são os meus. Tanto é que hoje o nosso cuidado e zelo com nossos filhos é muito maior. Talvez se não tivesse passado toda a pressão e frustração e desespero que foi no início. Então, a que idade que a criança vai poder olha se... Que se olha que interessante algo aqui. Pegando um pouco dessa ideia que o Cleiton está falando sobre com que idade que começa e que etc., eu sou a favor do quê? Nós não precisamos e nós não devemos nos pautar e nem nos modelar a partir do governo.
né? Sim. Eu creio que antes de governo existe algo chamado família. E nós, como empreendedores, como pais e etc., precisamos nos levantar como uma voz de referência na nossa sociedade. Isso ainda não está bem definido referente ao Clube dos Cinco, mas nós vamos esticar os nossos braços de ajuda. Eu vou buscar futuramente parcerias com várias outras coisas, eu e o Rafael, e a ideia é, de fato, trazer uma mudança de mentalidade na vida de outras pessoas, como em orfanatos, presídios, trazer palestras físicas, pessoalmente, de nós mesmos, tentando trazer essa mudança de mentalidade e tentando abrir esse norte. Porque, assim, quando a gente olha para o governo e olha para a educação e a gente espera algo bom dali, cara, não vai chegar. Não vai chegar algo bom. Se chegar algo bom aqui, pode ter certeza que essa ideia ela foi 3 vezes melhor e ela foi reduzida ao máximo para chegar na sociedade. Então, eu creio que, assim... Sistema, né? Exatamente, pessoas como nós precisamos nos levantar de verdade e nortear, cara, não só os nossos filhos, mas como o Emerson disse, a criança que está do lado, o vizinho que está do lado, fazer projetos, levar essas galeras a pensar, a mostrar que o que, olha, você nasceu para executar algo, você não é um zero à esquerda, se você nasceu, existe uma missão, sei lá, alguma coisa a qual você faz parte, e eu creio que se a gente não se levantar com essa mudança de mentalidade, trazendo oportunidade para descobrir novos talentos, a gente não vai conseguir ver essa mudança na sociedade. Infelizmente, o brasileiro ele senta no sofá e ele espera que grandes políticos mudem a realidade dele enquanto ele não faz absolutamente nada. Né? A gente está indo para aí uma hora, a gente está caminhando para 1h50 aí de live e o que a gente pode se esperar dessa situação? A gente precisa de visionários, pessoas que não estão pensando só no presente, mas que traga algo bom para o futuro. E eu creio que isso começa dentro de casa. Né? Então, até não é uma tarefa, não é algo que eu estou mandando vocês fazerem. Mas, assim, cara, quantas pessoas você tem ajudado que está passando nesse exato momento as dificuldades? Existe algum projeto que você faz parte na sua cidade, no seu bairro, que você, sei lá... Tenta ajudar essa pessoa, essa família ou alguém. Vocês estão conseguindo me entender nesse contexto? Sim. Top, top, top. É uma reflexão bem, bem, bem interessante mesmo, porque precisa, né, Matheus? A gente precisa sair do campo apenas das palavras e começar a partir para o campo das ações. Antigamente tinha clubes de leituras... Tem várias coisas que pareciam ser bem simples, mas que influenciavam muito. Não sei se vocês foram da época da escola bíblica dominical. Mas pensa numa riqueza para uma criança que isso era muito bom. Ações nos bairros, levando conhecimento, levando entretenimento, levando cultura. Então isso é uma coisa bacana que... Eu deveria ter uns 12, 13 anos, tinha um professor, o professor Marcelo, que ele falava assim, existia um projeto que era chamado Escola Viva. Não sei se foi a prefeitura ou etc. Mas esse projeto estava morrendo. E ele falou assim, cara, eu não vou deixar esse projeto morrer aqui dentro dessa escola. Entendeu? Ele falou assim, eu vou continuar, por mais que eu não sei se ele recebia para isso ou não. Mas ele falava, cara, eu vou continuar vindo aqui na escola aos finais de semana... E eu vou abrir a escola e eu vou trazer gincanas, eu vou trazer atividade para vocês. E, cara, isso foi fundamental na minha vida, de verdade. Porque, tipo assim, a gente não tinha videogame para ficar jogando 24 horas. A gente ficava na onde? Na rua. O que você aprende na rua? Ou você joga bola, ou você usa droga, ou sei lá o que você vai fazer. Entendeu? E por causa de uma pessoa, cara, um professor falou assim, não, eu não vou deixar esse projeto morrer, não. Não, eu vou dar continuidade aqui nisso. O projeto se chamava Escola Viva. E ele abria a escola no final de semana e não jogava uma bola de futebol lá e deixava a gurizada decidir. Não, ele ficava em cima, ele instruía o que tinha que ser feito, etc. E isso fez total diferença na nossa vida. E eu acho que a gente precisa disso. Hoje as pessoas se conectam ao celular, abrem um canal no YouTube e começam a colocar suas ideias para fora, mas não passam de ideias, não tem execução. Oh,
Pronto. Foi bom. Cortei aqui. Quer ver o que, que um camarada lá do passado, um visionário, não impulsiona a gente a altas discussões, né? É aquilo que a Bíblia fala, né? Nós temos uma nuvem tão grande de testemunhas que a gente precisa olhar para trás, avaliar o passado para poder ter uma assertividade maior no presente e projetar melhor o futuro. Acho que o passado ele é um jogo muito top para a gente. Pessoal, então acho que aqui nós já podemos ir nos despedindo dos nossos companheiros aí que estão com a gente, né? E aqueles que... Eu quero agradecer aí, Rafael e Matheus, Cleiço, Diego, a oportunidade de ter apresentado esse livro e a participação de vocês. Foi muito bom o debate, eu gostei. Um abraço a todos. Show de bola, Emerson. Obrigado pelo livro. Gostei demais do desenrolar aí dos assuntos. Top, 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 top. Rafa, Diego, Matheus, o pessoal que está nos acompanhando até agora, um abraço. Aí, para não correr risco de errar, né? Citar alguns nomes, né? Mas a todos que estão aí até agora com a gente assistindo, um abração, até a próxima. Tamo junto. Um abraço, pessoal, e semana que vem tem mais, se Deus quiser. Valeu, obrigadão, Mateus, boa noite, hein? Matheus caiu, mas se ele não aparecer por aqui agora, me despeço em nome dele também. É, hoje a internet foi complicada. Então é isso, pessoal. Até a próxima. Diego. Valeu, boa noite, obrigado, hein? Ó, semana que vem apareceu. Tem mais. Pronto, bem a tempo. Chegou para dar tchau. Para dar tchau. Galera, mas... vocês já estão dando as coisas finais aí, né? Deixa eu só trazer só mais um negócio rapidão, não vou demorar muito, não. Teve um telespectador que mandou aqui no meu privado assim, ó. Ele grifou uma parte do livro de Laurentino Gomes, né? 1889. Isso, a capa do livro é 1822, que ele grifou aqui, ele mandou assim, ó, já dando continuidade na parte que ele grifou. Era uma situação bem diferente da dos Estados Unidos, onde a cultura protestante havia criado uma colônia que alfabetizava empreendedores habituados a participar das decisões comunitárias, a se manter bem informada sobre as novidades que chegavam da Europa. Olha que negócio interessante. Com prática religiosa, incluía ler a Bíblia em casa e nos cultos dominicais. Até os escravos eram alfabetizados. O índice de analfabetismo aproximava-se de zero. Havia 9 universidades, incluindo a prestigiada Harvard, criada em 1886. Eu creio, tem até um algo aqui que eu queria citar, aqui que não foi citado, que é aqui o quê? Como empreendedores, nós aqui, como empreendedores, vou fazer uma pergunta para vocês. Vocês pensam, vocês acreditam que a política afeta os negócios e ele acaba, querendo ou não, influenciando para uma forma negativa a nossa ideia? Isso é uma pergunta, tá? Se vocês entenderem, vocês me respondam. O que eu creio? Que o governo ele tem que entender com a cabeça, o governo executivo, os parlamentares, os deputados, etc., que quem mantém um país são as empresas, cara. São os pequenos empreendedores. O governo ele tem que estar alinhado com esses empreendedores. Para o quê? Para estimular o serviço, estimular ideias e projetos. E eu creio do fundo do meu coração, cara, que a gente ainda vai ver um Brasil transformado através de empresas, pequenas empresas que vão se originalizar em grandes negócios. E eu creio que eu quero convidar vocês a fazer parte disso. Entendeu? De construir, cara, uma nova sociedade, uma sociedade saudável, uma sociedade que pensa, que coloca ideia no papel e transforma isso em negócio, que isso vai afetar outras pessoas. Caiu minha internet aqui, não sei se vocês já estavam dando tchau, mas foi algo interessante que me mandaram, que eu queria compartilhar com vocês. Mateus, muito top. A gente já tinha dado ajuda quando não atrapalha. A gente já tinha dado tchau. O Rafael, inclusive, disse que como você tinha saído, ele também já estava dando tchau por você, portanto, você já deu o seu tchau. Mas nós vamos ter outras oportunidades aqui, né? Polêmico, hein? Polêmico.
Polêmico. Quem vai trazer o próximo livro aqui é o Cleison. E eu acho que é o livro do Napoleão Hill. Eu acho que é do Napoleão Hill. Bom, pela primeira vez, vocês então vão acabar vendo um quebra-pau aqui na... Aí? Vai ser esse mesmo? Tá, pela primeira vez... Será que vai ser esse? Eu não sei, eu estou pensando. Eu acho que pela primeira vez vai escorrer sangue pelo celular. Na verdade, eu comecei a pensar mais nesse livro depois que nós tivemos aquela conversa na outra live. Não sei, acho que eu vou trazer Napoleão Hill mesmo para a gente conversar um pouquinho sobre ele. Vai escorrer sangue pelo celular de vocês. Não percam a próxima live, a coisa vai ser tenebrosa. Valeu, galera. Tamo junto. Tchau. Aguardo vocês. Abraço, gente. Valeu, boa noite. Tchau, pessoal.